Na tarde da última segunda-feira, uma vendedora ambulante da Avenida São Paulo foi autuada pela Prefeitura Municipal de Rolim de Moura. Com isso, a nossa equipe de reportagem mostrou esse caso ontem, aqui no programa Tribuna Livre. Fizeram a denúncia contra nós, outra vez eles vieram, justificaram. Aí falou, a próxima vez que eles viessem, o papel do fórum ia multar. Aí nós foi, pegou a vará, e esse ano eles não deram a vará para nós. Aí nós fomos lá na prefeitura, já tem uns 2 meses, né? Eles não me deram o papel. Meu primo ficou 3 anos aqui, já vai completar 5 anos que trabalha de vendendo fruta aqui em cima aqui. Agora, desse ano para cá, que começaram essa invocação. A nossa equipe de reportagem veio até a SEMADU, a Secretaria de Meio Ambiente do município de Rolim de Moura, onde o secretário Vanderlei Kloss também responde pela pasta de fiscalização de vendedores ambulantes do município. O secretário hoje não veio trabalhar. A equipe que está aqui nos informou que ele está com indisposição e não pôde estar aqui hoje, mas amanhã vai dar todos os esclarecimentos à população rolimorense a respeito do assunto. Com imagens de Júnior Moura, Cleito Cardoso, para o jornalismo da Estúdio Max TV.